Olá, meus queridos, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Deus abençoe o lar de cada um de vocês. Estou super atrasada. Hoje é dia 6 de dezembro. Olha só, 6 de dezembro, é sábado e a minha casa ainda está maior bagunça. A casa está em reforma ainda, como vocês estão vendo. Não conseguimos fazer o nosso quarto, né? Para quem estiver chegando agora, eu não tenho quarto. Eu e o Euclides dormimos na sala, no sofá, cama. Deixamos o quarto para as crianças, né? E temos bastante pets. É gatos, é cachorro, gente. Tudo aqui pela casa e pelo terraço. Então, meus queridos, aí eu quero fazer hoje arrumação de Natal. Bem que não sei se essa geladeira vai sair daqui, né? Essa geladeira, para quem estiver chegando agora no canal, o Euclides achou aqui no mesmo, na rua, aqui pertinho de casa, e veio trazendo na estrada, né? Quando ele saiu do trabalho, ele veio trazendo, arrastando ela, que ela tem rodinha, pela estrada, e depois um rapaz ajudou ele a trazer até aqui. Então, pessoal, ela só funciona bem pouquinho, só refrigera a parte do freezer. Agora eu vou mostrar para vocês como está a sala. Uma bagunça, hein? Uma poeira. E vou mostrando assim um pouquinho, tá, gente? Não vou mostrar por etapa não, porque tem muita coisa pra fazer aqui. E não comprei assim o que eu queria, né, pra decorar a sala. Mas se eu for comprar ainda, pessoal, eu vou atualizando vocês. Aqui está a sala. Estou pretendendo tirar esse papel de parede e pintar com cal mesmo, gente. Por que com cal? Para não gastar tinta cara na parede, que ainda, a casa ainda está em reforma, né? Ó, esse porta-taças, olha só como que tá as taças. Muito empoeirada, tá vendo? Esse porta-taça eu pedi para o Euclides tirar. Já expliquei várias vezes aqui no canal, tirar essa parte, fazer duas prateleiras para colocar a garrafa de suco de uva, porque a gente não toma mais vinho. A mesa tá bem bagunçada, cheia de baguncinha. Ó, cortina. Nós fomos comprar cortina e acabei comprando outra coisa, pessoal. A janela embaçada, gente. Eu vou passar um álcool depois. Não vou lavar porque casa em obra, eu acho perca de tempo de ficar lavando janela. Seu Apolo dormindo aqui. Dona Meg, dei banho na Meg. Megzinha tá toda descabelada, ela não gosta de tomar banho. Tive que enganar, fingir que ela vai na rua pra poder pegar ela no colo e levar pro banheiro, gente. Aí eu dei um banho morninho, ela tá aqui no sol. Essa cortina aqui é de anos, eu ganhei. E eu tô pensando em tirar o forro. Não sei se vou comprar outra, mas eu tirando o forro, pessoal, dela, que é plástico, né? Vou ter que toda noite colocar uma coxa aqui pra escurecer. Olha só a casa como está, puro pó. Ó, puro pó. Virando pra cá. Tem roupa aqui pra me lavar. Tudo muito empoeirado. O aquário Euclides desmontou e nunca mais montou. Falei pra ele, ou você desfaz ou então monta ele. Bem, queridos, essa lareira aqui, eu não vou desfazer dela, que eu acho ela bem bonita, né? A casa está arrumadinha, decorada, né? Mas, ó, os troncos tudo empoeirado. Esse galão vai sair daqui, esse galão é de guardar ração. Euclides tirou o sugar para mexer nele, colocar lâmpada, mas ficou abandonado. Eu falei, desfaz logo, Euclides, porque ele pega as coisas para consertar ou para fazer aquela limpeza e abandona. Aí tá assim, ó, com medo de poeira, gente, tá horrível. Isso aqui também eu quero tirar daqui, que ele nem usa, mas coloca aqui, né? Vou ver se ele coloca lá pra cima. E nossa árvore está aqui, ó. Ó o ventilador. Desmontou, ó, que eu não tava conseguindo tirar, sabe? Tava bem duro. Ele desmontou. Só essa parte aqui pra eu poder lavar, ó. Chão quebrado, né? Foi eu que tirei todo o piso da sala, gente. Olha só, tudo com medo de poeira. Aqui está o cimento. Esse saco aqui o Euclides trouxe ontem pra gente poder ensacar toda a areia que tá lá fora. E a frente da casa também tá horrível. E olha o móvel que a gente reformou, gente. Vou abrir a porta pra ficar mais claro. Olha, queridos, o móvel que a gente reformou ainda falta, tá?
Aí tá faltando um puxador do meio. Então o que que eu fiz? Peguei o outro puxador que eu achei, coloquei na outra ponta, né? Pra pelo menos não ficar desfocado se a gente não conseguir achar um igual até sei lá quando, né? Como a gente não comprou nenhum, a gente ia comprar um joguinho de 3 preto, mas eu achei tão bonitinha a cor de madeira mesmo, sabe, original. Aí tá assim, ó, ficou bem bonito, né? Que diferença, gente. Vou colocar essa árvore lá pro quarto das crianças, pra depois vir com ela. Aí, queridos, o que eu estou pensando? Como eu estou atrasada com o vídeo de Natal, estou pensando em não mostrar para vocês dando a faxina. Como eu já mostrei a sala como tá super comida de poeira, eu vou arrumar tudo. Depois eu vou mostrar apenas decorando a árvore de Natal com a sala já arrumada. Tá bom? Cheio de gordura. Pessoal, para vocês não verem que a gente não tá dando faxina, ó. Até o sofá nós viramos e tiramos o forro. Falta sair essa geladeira daqui, gente. E uma imundice que tava, ó, no forro dele. Queridos, tiramos o papel de parede. Agora falta afastar o móvel para puxar o papel de parede que tá atrás. Gente, agora eu vou fazer aqui a mistura do cal com água. Estava procurando pincel que estivesse mole. Esse daqui tava duro, mas é o melhorzinho que temos. O Euclides não bota de molho, então todos colados, gente. Oi, filho. A Xana tava dormindo lá em cima, ó. Vou colocar água aqui, dar uma pincelada nessa parede. Gente, já fiz aqui a mistura. O que eu esqueci, pessoal, foi do fixador. Se vende fixador, pra não ficar aquela parede, né, que você encosta e solta à toa a tinta. Olha os curiosos. Olha os curiosos. Estou na dúvida se eu coloco um cinza bem clarinho. Ó, porque esse daqui é escuro, tá vendo? Só que tá tudo manchado, né, descascado. Acho que eu vou pingar um pouquinho de preto pra poder ficar um cinza clarinho, porque as paredes aqui é tudo branca. Ó, pessoal, já deu um cinza bem clarinho, quase nada, né? A diferença do branco, vocês estão vendo aqui, ó, branco com o cinza bem clarinho. E aí, bota mais ou não? Acho que bota também. Mais um pouco. Abre aqui. Vai. Pessoal, agora a Larissa tá passando verniz nessa roda. Essa roda era uma janela, a janela da casa da minha avó. Calma aí, filho. Mãe, toma. Ah, obrigada. Deixa aqui na mesa. Aqui. Tá. Pra ficar bem bonito, né? Visível. Porque desde quando eu peguei essa janela, eu pensei já em uma decoração rústica. Porque eu amo rústico, né, pessoal? E ó, tirei o plástico da cortina. Aí eu vou lavar esse plástico, porque sempre serve, né, pra alguma coisa. E olha a parede, gente, toda manchada. Mas ela tava bem mais manchado. Como essa parede é úmida, aos poucos tá secando, ó. Aí as partes que ainda não secou, tá assim, ó, um cinza, né, mais escuro. Mas depois a gente passa outra demão de cal
Ó, essa parte aqui, acho que vou ter que passar mais. Aqui embaixo, então, gente, eu botei a mão, tava bem com gotinhas de água. Não sei de onde, porque não tem cano nenhum desse lado aqui da parede. Eu acho, né, que não tem. Ó. Laricinha já invernizou um lado, agora ela vai passar desse lado aqui, ó. Vai passar do outro lado. E a varanda tá um furdunço, pessoal. Uma bagunça. Sinceramente, gente, eu achei que nem iria clarear, porque era um cinza bem escuro, né? Como vocês viram. Aí, aos poucos, ó, tá dando uma clareada. Mas tá feio assim, né? Esse lado aqui ainda não clareou por completo, tá secando, aí vai começando a clarear. Aí depois a gente vai dar outra demão. Aí, se não der jeito, talvez a gente compre até uma latinha pequena de tinta, que é baratinha, e passe, né? Porque aí ela já cobre toda a imperfeição da parede. E, gente, eu estou apaixonada pela cor que eu escolhi para esse móvel, branco com madeira. E aproveitei os dois puxadores, ó. Colei aquele dali com cola quente, né? O parafuso. Aqui tá um pouquinho, ó. O puxador tá um pouquinho pintado de branco, mas só é dar uma lixadinha, aí sai. E o daqui ficou faltando, né, pessoal? Aqui a gente vai colocar um outro tipo de puxador. Mas ficou bem bonito, né? Ah, eu amei. Amei, amei. O ruim é que na cozinha não tem onde colocar essa airfry. E ela só pega a tomada que tem aqui do lado. Se colocar em qualquer outra tomada, pega fogo. Então, por isso, né, ela vai ficar aqui. Talvez eu tire, ou talvez eu tire e coloque ela na cozinha, pessoal, em cima do micro-ondas. Eu acho que aqui não tem nada a ver, né? Porque como essa mesa, ela é estreita, aqui vai ficar apenas os pratos e a gente coloca a comida ali. Aí cada um se serve, né? Fica bem melhor, porque esse daqui, esse aparador, buffet, sei lá o nome disso, esse móvel, ele é de apoio para sala de jantar. Ui! Ai, Bolt, desculpa, meu amor. Tropecei no Bolt. Queridos, eu tive que buscar pisca-pisca para a árvore de Natal, mas eu mostrei no Instagram a minha caminhada até as lojas à procura dos pisca-pisca mais em conta. Lá eu mostrei a minha caminhada em busca do pisca-pisca, procurando de lojas em lojas aqui do bairro, e foi muito legal o vídeo, gente. Já deixa o convite, tá? Quem não me segue no Instagram, se tiver Instagram, vão lá me seguir também. Pessoal, a árvore quase completa. Esse ano eu tive a ideia de colocar dentro de um caixote de feira. Falta o Euclides cortar um morão pra mim, pra fazer assim, ó. Tipo aqui da lareira, tá vendo? Tem uns morão ali cortado. Aí eu vou encher aqui de troncozinho. Acho que vai ficar bem legal, bem rústico. Eu amo casa de campo, gente. Acho a coisa mais linda. E esse estilo assim também de fazenda chique. E esse ano, pessoal, vou colocar a estrela. O que simboliza a estrela? A estrela, ela indicava, né, onde o menino Jesus nasceu. Indicou para os 3 magos que foram levar presente, né, para o menino Jesus. Então, eles seguiram a estrela. Então, ó, tô até arrepiada. Então, esse ano eu pensei nisso, né, na história real, o símbolo da estrela, né? Então, vai ficar aqui no topo da nossa árvore.
Queridos, sala finalizada. E olha como ficou uma graça, gente. A Letícia falou que tá igual casa de campo. E ó, a tinta secou. Aí dá pra ver, tá vendo? Em riscos. A Larissa vernizou essa janela, que é um giravisor, né? Era da casa da minha avó. Aí foi tirado pra colocar outra janela. Tava em cima, assim, das pedras, no meio do lixo. Perguntei se queriam, falaram que não. Eu peguei logo, porque eu já pensei nesse detalhe assim, ó, de roda, né? Lembra muito fazenda. Aqui tá esse barzinho, né? Porta-taças. Já pedi o marido para tirar isso aqui, né? Como eu falei, colocar apenas 2 prateleiras para botar a garrafa de suco de uva. Mas sabe Deus quando, né? Já tem anos que eu peço isso porque a gente não toma mais vinho. Aí pelo menos as garrafas de suco de uva ficam aqui. Até eu comprar a minha cristaleira. Ó o armário, pessoal, como ficou lindo, ele clarinho, branquinho, em cima vernizado, ó. A gaveta do meio não tá com puxador, mas nem tá fazendo falta. Claro que a gente vai colocar um puxador aqui, né? Mas não está fazendo falta, gente. E que pena, né? Essa airfryer acabou ficando aqui, mas eu vou tirar ela. Aí aqui eu quero comprar um arranjo para colocar. Ainda vai ter outro tipo de decoração aqui em cima, tá, pessoal? Não vai ficar assim. Boltinho tá aqui, junto com Dona Vênus. A mesa coloquei esse lírio da paz. E vamos à árvore de Natal. Então, queridos, peguei caixote de feira. Coloquei esses morão, Euclides acabou de cortar, são 9 horas, Euclides tá fazendo barulho ainda. Olha aqui, essas decorações são todas antigas. Cada ano eu compro um pouquinho de decoração. Esse ano eu não comprei nada para a árvore de Natal. Para não dizer que não comprei nada, gente, tá escurecendo. Foi esse esquilinho aqui, é um novo esquilo para a minha decoração. É a única coisa, porque tudo aqui é do ano passado, ano retrasado, já tem mais de 5 anos, como essas renas aqui, ó. Comprei 2 dessa daqui, ó, ela é cheia de brilho. É muito linda essa rena, estão vendo o brilhinho dela? Ó, tem 2, tem outra que tá por aqui. Ah,
A outra tá aqui do lado. E cadê as outras renas? Tem essa transparente. Ó, o detalhe dela já é diferente, tá vendo? E tem outra dessa, tá aqui. Tem os esquilos, as flores rústicas, bolas rústicas. Essas bolas eu comprei na loja Herbel Art, lá na Barra da Tijuca. Essas flores também, ó. Essas flores grandonas também foi na loja Herbel Art. Comprei foi o ano passado ou o ano retrasado, eu nem lembro. E o topo, pessoal, eu peguei também na loja Herbel Art e acrescentei alguns galinhos só. Eu desfiz, sabe? Porque era mais essas folhagens aqui, ó. Liguei a lanterna para vocês verem melhor. Era mais essas folhagens com os algodãozinhos. Aí eu separei para poder espalhar na árvore, tá vendo? E o que eu achei bem pouquinho, pessoal, apesar de ter 100 lâmpadas, foi o pisca-pisca. Achei muito pouco, pisca-pisca. Se der, eu compro mais. Se não der, vai ficar assim mesmo, né? Porque já estamos quase no meado do mês de dezembro. Mas eu achei que ficou muito linda, gente. O que vocês acharam aí? Deixa aí nos comentários o que acharam dos detalhes dessa árvore. E também da nossa lareira, né? Nossa lareira decorativa. Uma amiga minha achava que era de verdade, gente. Ela, ai, Valéria, não reparei direito. Achei que você tinha lareira de verdade. Aí esse daqui, esse detalhe aqui de colocar a árvore no caixote com troncos, eu tive assim. Hoje mesmo eu tive essa ideia em cima da hora. Porque eu nunca compro saia, né? Eu nunca consigo comprar saia da árvore. Mas eu prefiro, pessoal, finalizar a árvore com algum detalhe assim mais rústico, sabe? Aí aqui, ó, também tem morão cortado. Coloquei a lâmpada que estava no nosso tronco. Ali, ó. Tava aqui, ó. Bem aqui no tronco. Como eu coloquei uma lâmpada aqui nessa luminária, aí eu tirei a lâmpada daqui. Aquela lâmpada ficava aqui no meio. O que é isso? Um papelzinho. Com a samambaia pendurada. Ai, gente, eu tô apaixonada pela decoração da sala, gente. Ó, e o tapete novo que eu mostrei no outro vídeo, ó. Olha o detalhe dele, é um cinza meio azul com marrom e bege. Aí coloquei essa coxa branca, mas não vai ficar essa coxa branca, vai ser até eu colocar, comprar, aliás, uma manta. E essa capa de almofada eu comprei na loja Herbel Art. Essa rede que o Calebzinho tá aqui se balançando, comprei na Casas Franklin. E a cortina, gente, eu tirei o plástico dela. Meu marido até falou, vai, temos que comprar uma cortina nova, né? Eu falei, até comprar, já tirei o plástico de trás, né? Mas pra dormir, né? Porque aqui é um sofá-cama, dorme eu e Euclides aqui, às vezes o Caleb dorme aqui com a gente, vendo filme. Aí pra dormir vamos ter que colocar uma manta aqui na janela. Queridos, chegamos ao final desse vídeo, espero muito que você tenha gostado. E se você não deixou o like, não comentou, eu peço para você deixar o like, fazer comentários sobre o vídeo, sobre reforma, dando sugestões. Assim o YouTube vai entender que o vídeo foi legal e vai compartilhar meus vídeos por esse mundão, tá? A gente está aqui na luta da monetização, então com o seu apoio a gente vai alcançar. Em nome de Jesus. Muito obrigado a todos e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau!